serviu aos pobres em todos os momentos, cuidava com zelo dos bens de tua igreja. Os mais fracos eram com teus redentos, nem chicotes, nem algozes, chamas e tormentos puderam contra sua fé e o amor a Cristo. Espanhol da cidade de Huesca e era um grande amigo do Papa Sisto. Diante da perseguição do imperador Valeriano, o qual exigia os bens da tua igreja, o santo reuniu os cegos e coxos. Eis aqui os bens que tanto desejam. Todos os dias do ano.